Oi, antes dela começar, temos ainda poucos ingressos para a festa, a cerveja é liberada, tá? Alguém soltou um boato que eram 3 cervejas, eu já estava vendendo as minhas, mas é cerveja liberada. E você pode levar sua própria bebida, então se você veio da Eslovênia, Nate, did you bring the good stuff? The Blum community knows. Okay, we have better drink than beer. Oi. Posso ir? Oi, pessoal, eu vou falar em português, então, tá? Meu nome é Melissa. A minha palestra, na verdade, vai ser bem rápida. A gente estava brincando ali antes e o pessoal falou, ah, vai lá, apresenta isso aí e tal. Então, eu queria só nota histórica, assim, eu nasci em 1981, mas existiu uma época nos anos 70 em que o computador servia para 2 coisas, né? Ou jogar Pong ou ir para a Lua. Então, o que eu vou falar hoje é mais ou menos nesse sentido, porque eu vou falar de Fortran. Certo? Quem aqui conhece Fortran? Quem já viu código em Fortran? Quem já programou em Fortran? Ok, então somos poucos aí, guerreiros, vencedores. Então, o que eu vou falar é um pouquinho da integração de Fortran com Python. Então, apenas para comparação, para mostrar mais ou menos como que isso funciona, eu fiz uma rotina que a gente usa como benchmark para comparar velocidade e desempenho de código. Então, é uma rotina de multiplicação matriz-matriz. Certo? Eu tenho 2 matrizes de números e eu vou multiplicar essas 2 matrizes e ver quanto tempo leva. Então, a primeira coisa que eu fiz foi fazer a coisa mais óbvia possível, que é fazer em Python. Usando o básico de NumPy, então eu estou usando a estrutura de dados do NumPy aqui, que é o NumPy zeros, aqui eu estou criando um array NumPy, e fazendo a multiplicação elemento a elemento, quer dizer que eu uso aquela fórmula do somatório que quem já fez álgebra linear talvez tenha visto um dia na vida, certo? E aí o que eu fiz foi comparar com o que eu faria em Fortran. O que acontece então? Como que eu faço isso? Como que o Fortran entra na história? Aqui embaixo, se vocês olharem, eu tenho a mesma rotina, exatamente igual em Fortran. Vou subir um pouquinho aqui. Então, aqui eu tenho aquela rotina, mesma coisa, eu tenho os loops ali dentro, eu faço o mesmo somatório que eu tinha feito antes. Só que o que eu estou fazendo com esse arquivo aí? Esse arquivo é um F90, então é um arquivo puro Fortran. E o que eu faço é que eu vou aqui do lado... E eu peço ajuda para o F2Py. Alguém já viu o F2Py? Isso é a ferramenta que me permite usar Fortran aqui dentro. Então, eu vou mostrar para vocês mais ou menos como que isso funciona. Eu tenho um arquivinho aqui que já tem os comandos que eu vou precisar. Então, eu tenho aqui um F2Py 2, porque eu estou usando Python 2 e não Python 3. Né? Então, a minha distro... reclama se eu deixar assim, Fortran, que é o nome do meu módulo que eu estou criando, com a rotina Fortran dentro. Aqui algumas opções de compilação, ele está criando um arquivo que é a interface entre o Fortran e o Python, e o meu arquivo de fato. E depois eu faço isso linkando, inclusive com a biblioteca LAPACK, porque eu vou usar isso depois. Então, LAPACK, para quem já viu, BLAS, LAPACK, são as bibliotecas de álgebra linear numérica rápida, né, em Fortran. Então, fazendo isso, eu compilo. Vai aparecer um monte de coisa agora na tela, então ele vai tentar compilar e linkar todas essas coisas e criar uma interface entre o Fortran e o Python. Terminou, criou, e agora o que eu vou fazer é que eu vou rodar isso para ver quanto tempo leva. Então, agora a gente vai multiplicar 2 matrizes 300 por 300, né? Tem 300 componentes por 300 componentes. Não deveria demorar muito. Mas eu estou fazendo lá em Python puro, olha lá. E vai ficar demorando um pouquinho, né? A maior parte da minha palestra vai passar enquanto ele está tentando multiplicar, certo? Então, o que eu gostaria de fazer, né? Eu gostaria de melhorar isso aqui. Então, bom, desse jeito parece que não está sendo muito rápido. Será que eu posso ser mais rápida em Python? Lógico que posso, né? Eu não usei nada do SciPy, nada do NumPy. Eu usei simplesmente a estrutura de dados dele. Então, o que eu vou fazer é que eu vou tentar usar
a outra estrutura de dados. Então, enquanto ele está rodando lá, eu vou continuar mostrando os outros arquivos aqui. Aqui eu tenho outro arquivinho em que eu vou tentar multiplicar duas matrizes 1000 por 1000. Aumentei um pouquinho o tamanho da matriz para a gente ver o que vai acontecer, né? Ainda não terminou. O que eu estou fazendo aqui embaixo, então? Se vocês olharem, eu tenho 3 versões do meu código rodando. Na primeira versão, eu estou fazendo numpy.dot.ab. Então, eu estou multiplicando as duas matrizes usando a função dot do numpy, né? Depois, eu estou fazendo 2 versões da rotina em Fortran. Uma fazendo multiplicação que já vem embutida dentro do Fortran, como se fosse uma multiplicação matriz-matriz simples. E a outra usando a biblioteca BlazLapack, né? Então, usando a rápida. Tá lá, terminou. Então, olha a multiplicação do Python, 91 segundos. E olha os loops do Fortran, 0.13. Perdeu. Se eu levantar aqui um pouquinho, então vou mostrar para vocês só um pouquinho do código Fortran. Está ali de novo. Então, essa é a multiplicação básica do Fortran simples. Acabou tudo? Posso ter que ir embora? Não, você pode ficar dando tchau também, mas... É que você é simpática, eles estão ali com vergonha, eles olham para mim. Eu vou deixar rodando ali, então. Se fosse em pai.